fita aí. Ué, você trocou a cor do ar? Era verde aquela? Não era, não. Ué, o que fez? Vó, também não sei de onde surgiu esse negócio. Eu não sei, mas não era verde que tinha ali, não. Ele vai me quebrar tudo agora. Ai, meu Deus do céu. Me duro. Meu Deus do céu. Não precisa desse pauzinho, né? Não. Ah, o que ele pôs, meu Deus do céu? Ó, vem cá. Daqui. Põe lá, ó. Daqui, deixa Pera eu aí. Pôr. Segura daqui, ali, vó. Só segura. Ah, deixa eu... é. Segura, vó. Deixa eu pôr. Segura eu aí. Sempre põe, eu preciso desse pauzinho. Pronto. Aí. Põe lá. Engancha do seu lado. Aqui. Pra que isso? Aí, mas tava aí. Tava aí? Tava. Como que eu nunca vi? Não sei como, mas tava. Olha. Vai. Vai. Ah. Ele quer limpar o que a arte que ele fez aqui. Ele quer amargar. Eu fico com o pano, Anesio, por favor. Nossa, agora foi mais pra tchute ainda, hein, vó? É. Olha. Olha lá. Gente, mas não é que tá escondido.